Queria-vos apresentar a Maria João Veloso, que é professora de música e professora de técnica vocal no Conservatório das Caldas da Rainha. Ela vai dirigir esta parte da metodologia dela, que se inscreve numa metodologia, portanto, progressiva de três áreas, que ela nos vai explicar e que nós vamos acompanhar, portanto, este desenvolvimento em termos práticos. Maria João, dê-se conta do desenvolvimento deste grupo pequeno para exemplificar como é que costuma trabalhar. Está bem. Então, a primeira parte, a primeira fase que eu costumo trabalhar com os meus alunos é a fase da postura e do relaxamento. Isto porque, como a maior parte das pessoas já entendeu, a voz tem um conteúdo que vem do interior e que vem de dentro. Portanto, é completamente indissociável do facto de estar bem ou estar mal com o corpo. O corpo é a base da voz e sem o tratamento do corpo e sem a boa qualidade de saúde física E da boa energia, e da boa daquilo que nós energia falávamos há e da boa pouco. energia, também não há possibilidade de termos uma boa voz e uma boa qualidade de voz. Ok. Então, é nesse contexto que vamos fazer aqui alguns exercícios de relaxamento e de postura. Direitos completamente direitinhos, a coluna o mais direito possível, uma leve báscula da bacia, tentar levantar os calcanhares. Sol, sol, sol. Isso. E agora com os joelhos levemente fletidos, também levantar os calcanhares. Agora vamos trabalhar o pescoço. E fico em cima do ombro, mas para trás. E deixa. E outra vez. Estica, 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 estica. E deixa cair. E roda para um lado, e roda para o outro. E roda para um lado, e roda para o outro. Isso. Um lado, para o outro. Mais abaixo, Ana, se calhar. Isso. Consegues? Isso. E levantamos devagarinho. E agora vamos dar chutes. Procurar o equilíbrio. Isso. E o outro pé. Sempre procurando o equilíbrio primeiro. Somos direitos, sempre o máximo possível. Ângulo reto. E baixou. E agora vamos levar as mãos atrás, acima, acima, rodá-las para fora.